Pode falar. Oi, compadre, carracona aqui. Estamos chucaiando. Pode raiz do gado, velho duro. Vamos botar no boi, tu. Mas é do Quinquinha. Fez muito isso aí. Brigadeiro. Aí, era bem cru. Fazendo uma macambira, velho duro. Esse raio de campo aí que só peixe agora pra nós. Hein? Vamos? Agora aqui. Vamos mudar a cola só pra gente é. É. Vem pra cá. Essa outra aguenta. Já vem. Já vem, olha.